Consegue ouvir o barulho, ó? Ó, o barulho raspando. Esse é um dos detalhes. Quem já tem experiência já consegue perceber que tem algo de errado, ó. Você tá vendo o cesto girando, ó? O cesto, nesse momento, nesse modelo de máquina, nas LAC, LT15F, LTD, o cesto é para estar parado, tá? O cesto é para estar parado, o cesto está girando, ó. Então, nesse momento que o cesto está girando, a embreagem lá dentro está raspando os dentes, que estão gastos. Então, aqui você já consegue identificar uma máquina com defeito na embreagem. Então, esses modelos de máquinas, elas foram projetadas para o cesto estar parado na hora da agitação, tá? Então, se o cesto está indo e voltando na hora da agitação, já tem algo de errado com a embreagem. Em alguns casos, funciona. Já peguei casos assim que a máquina está funcionando com o cesto e não está raspando. Muita gente funciona. Em alguns casos funciona, mas ela não foi projetada para trabalhar dessa forma. Elas foram projetadas para o cesto ficar parado lá na hora da agitação, tá? Então é isso aí. Aqui vocês já identificaram, né? Agora nós vamos voltar lá para aquele mecanismo. Vamos desmontar. Vou desmontar aquela embreagem. Vamos estudar aquela embreagem e depois eu vou desmontar aqui essa embreagem ruim, vamos fazer a troca e colocar a máquina para funcionar novamente, para você ver ela funcionando da forma certa aí, como tem que ser. Então vamos voltar lá para o conjunto de embreagem, naquele outro mecanismo que a gente estava estudando antes. Então vamos lá, gente, vamos estudar aqui, né, a embreagem. Naquele momento lá que eu acabei de mostrar para vocês, o que está acontecendo e como que a máquina está trabalhando. Ela está nessa posição aqui, ó, você consegue ver aqui? Tá trabalhando aqui o motor, né, agitando. Você pode ver que tá agitando aqui, ó, com o agitador, né, no eixo de agitação. Então trabalha aqui, ó, tá livre aqui a embreagem. Tá vendo que tá livre? Ó. Então é isso que tá acontecendo. Ela tá trabalhando dessa forma lá. E isso ocorre aqui, né? O atuador trabalha aqui, ó, nessa posição, né? Ele vai fazer essa movimentação. Na hora da agitação, a polia sobe. A polia não, a engrenagem da embreagem sobe, né? E desengrena aqui da polia. Ele vai ficar livre aqui, ó. Na hora da centrifugação, ó, o atuador trabalha para lá, a polia desce, ó. Entendeu? A polia desce não, a engrenagem desce, né? A engrenagem da embreagem desce, né, ó, e trava. Aí, ó, você pode ver que agora já vai agitar, né? Olha aqui, ó, já vai agitar, já vai girar no caso, né, ó, o tubo completo. Entendeu, ó? Tá girando o tubo completo. Entendeu a diferença? Né? Momento da centrifugação. Então é esse processo que acontece, ó. Agitação. Descer um pouquinho mais aqui. Agitação. Tá livre, né? Centrifugação. Centrifugação. Vai girar tudo. Então esse é o processo que o atuador faz. O que está acontecendo com aquela embreagem? Então eu vou desmontar aqui a polia para entendermos, né, o que está acontecendo. Vamos retirar a polia. Olha a engrenagem, né? As engrenagens da polia, né? Os dentes aqui que encaixam aqui, ó. Né? Então quando faz esse processo ali, aí eu vou desmontar a embreagem para a gente estudar ela aberta, né? E tem a mola, ó. Olha aqui. O que aconteceu naquele caso lá, né? Quando a gente desmontar, vocês vão ver. Desgastou, ó. Não tem o dente aqui, ó. Conforme vocês podem ver, os dentes aqui da parte interna da embreagem, eles desgastaram. Você vai ver aqui, ó. Você consegue identificar que eles estão desgastados aqui, ó. Eles estão desgastados aqui e desgastaram também lá dentro, ó. Nessa outra parte também desgastou. Desgastaram, né? Lá dentro, né? Dentro desse dente aqui. Aí o que acontece? Quando ela trabalha lá, ó, no momento de agitação, que a polia aqui fica livre, ó. A polia vai ficar livre e aquela parte lá, ela vai encaixar lá dentro, ó. Ela encaixa, né? Esses dentes encaixam nos dentes de dentro, né? E trava no mecanismo. Travou, ó, o mecanismo aqui, a parte interna do mecanismo, ó. Ele trava nessa parte da embreagem, né? Que tá parafusada aqui, que tá aqui, ó. Então, ó, esse é o movimento de trava, que travou, ó. Entendeu? Por isso é que a agitação, na hora da agitação, ela vai trabalhar aqui livre, ó. Tá vendo aqui o dente livre, ó? Tá livre, ó, tá girando os dentes. Ó, tá girando a polia, né? Tá vendo girando aqui, ó. Correto? Agora, quando isso aqui desce, ó, que faz aquele movimento lá que o atuador traz, essa parte interna aqui, ó, aí gira, né? No caso, todo o cesto, que o cesto tá aqui, ó. Ele vai estar preso aqui, ó, né?
Então, se está girando a parte toda, ó, é a hora da centrifugação. Por isso que o tubo de centrifugação gira todo, né? Automaticamente o cesto está preso aqui, o cesto vai girar aqui na hora da centrifugação. Então é esse movimento aqui que acontece, né? Aí na hora de agitar, né? Sobe novamente, trava o cesto, né? Então aquele cesto lá era para estar travado, né? Por que que ele não está travado, né? Porque ela está trabalhando aqui, ó. Essa parte aqui está correta lá, ó. Entendeu? Ó? Só que tem peso e tem roupa dentro que vai e movimenta para o lado. Como tá gasta aqui as engrenagens, ó, então essas engrenagens aqui, ó, fica raspando lá, entendeu? Então ela gira aqui, ó, ela fica raspando essa parte aqui, né, naquela outra parte lá, ó. Isso acontece muito, isso acontece com o passar do tempo, né, esse desgaste aqui. Então quando a gente desmontar lá, você vai entender do que eu tô falando. Principalmente como ela trava, né, no cesto, como ela trabalha travada no cesto. Então, gente, na verdade, como que ela funciona, né? Tá vendo aqui, ó? Vou chegar um pouquinho para lá. Olha aqui, ó, os dentes, né? Essa parte aqui, ela é travada aqui no mecanismo, né? O mecanismo é parafusado no tanque. Eu falei travado no cesto, não, é travado no tanque, né? Então o mecanismo é parafusado no tanque, essa parte aqui. Essa parte aqui é parafusada aqui, né, no mecanismo. Ela tem a posição correta do encaixe, ó. A posição aqui, ela tem, são 4 pinos, 4 guias, né? Então ela tem o guia maior, onde tem aqui também, ó, o guia maior. Então não tem como você montar errado, tá? Então você vai montar dessa forma aqui, ó. Correto? Então essa parte aqui é que vai fazer o cesto travar lá, né, ó. Então essa parte aqui, ó, essa engrenagem desce, né, ó. Essa engrenagemzinha ela vai descer lá, ó, encaixou, né? Então é ela que vai segurar o cesto na hora da agitação. Então por isso que o cesto não é para ir e voltar, entendeu? Então é feito dessa forma aqui. Essa parte da embreagem é parafusada no mecanismo, né? Essa parte do mecanismo ela é parafusada no tanque, tá? Então é através dessa peça interna, dessa peça superior aqui da embreagem, né, que é parafusada no mecanismo, e mecanismo no tanque é que faz com que o processo no processo de agitação, o cesto fique paradinho e não fique se movimentando. Então, gente, vou montar novamente a embreagem, né, a parte interna, parte superior aqui da embreagem, para a gente recapitular como a embreagem funciona, porque a ideia desse vídeo é exatamente essa. Eu quero principalmente para a galera que está começando a entender como que ela funciona, para quando você pegar, não simplesmente trocar a peça sem entender como ela funciona. Só colocando aqui e recapitulando, né? Então vamos lá, já apertei, né? Aqui temos o mecanismo completo, né? Se ele girar aqui na centrifugação, ele gira aqui na agitação. E essa peça aqui vai travar juntamente com a outra, ó. Ela trava, ó. Tá girando, ó. Tá girando completo. Tá vendo lá o tubo girando, ó? Tanto o tubo, ó, tá girando, né? Ela tá fora, ó. Ela não tá encaixada. A partir do momento que ela encaixou, ó, travou. Entendeu, ó? Ela encaixou lá dentro. Eu não sei se a imagem tá pegando legal aqui. Ó, os dentes encaixam, né? Ó, travou o tubo, correto? Aí nesse momento aqui, a polia vai trabalhar na agitação. Tá vendo lá, ó? Tanto aqui, tá girando, né? Para um lado e para o outro livre. E lá em cima você vê, né, no caso, onde estaria o agitador. Continuando a montagem, né? Você vai tirar aqui. Vamos colocar essa mola. Às vezes, gente, acontece também, eu tô falando do desgaste, né? Mas pode acontecer dessa parte aqui, ó, que ela trabalha aqui, ó, deslizando, né? Ela trabalha aqui deslizando, ó. Parte lá. Ó, às vezes acontece o desgaste aqui, ó. Às vezes acontece um desgaste interno, né, nas peças. Às vezes a própria sujeira trava também a embreagem, tá? Então não é só, naquele caso lá, o desgaste, mas pode acontecer também de sujeira agarrar aqui, tá? Aquela sujeira vai acumulando,
trava, né? Às vezes ela encavala, eu já peguei casos da embreagem encavalar aqui, ela para ela descer de um jeito, né? Ela desce aqui de forma errada, aí você pensa que não, ela fica travada, então não vai nem para um lado nem para o outro. Isso acontece principalmente com sujeira, com muito tempo sem manutenção. Então, por isso é que é recomendado você fazer manutenção. Desmonta a embreagem, né? Retira toda ela ali, faz uma limpeza, passa uma graxinha, né? Bem limpinha, pode ser uma graxa grafitada. Muita gente fala que não pode passar graxa. Eu uso graxa, só que eu uso a graxa grafitada bem pouquinha, né? Então você pode ter um problema não somente aqui. Você pode ter um problema também, né, de desgastes, principalmente nessa parte aqui, ó, né? Essas partes aqui internas. Embreagem. Então vamos lá, vou finalizar aqui para poder montar. Vou montar aqui, gente, já nós vamos para lá. Posição certa, né? Você encaixou aqui. E aí você vai encontrar aqui também, ó, a posição do onde vai pegar a molazinha, encaixa lá. Ela vai de encontro com aquela parte lá. Ó. Aqui a mola. Ó, tá vendo o engaste lá embaixo, ó? Então, quando ele trabalha nesse movimento aqui, ó, ela desengata de lá de dentro, né? Da parte de cima da embreagem do mecanismo, ó, ela desce aqui e esse aqui engata, no caso, na polia. Aqui, ó. Então, vamos lá, né? Recapitulando, né? Então, o atuador trabalha aqui, ó. No caso aqui a agitação, ó, tá gerando lá o tubo, ele trabalha para cima, agitação, ó, entendeu? Aí nesse momento travou, né, o tubo, você não consegue girar, ele tá travado, né? Aqueles dentes travaram lá, ó. Agitação, centrifugação, agitação, tá? Não sei se você tá conseguindo ver, a luz parece que tá atrapalhando, mas é basicamente isso aí, tá? Então é isso aí, gente.